A classe de submarinos TR-1700, embora produzidos nos idos de 1980, ainda são considerados hoje os submarinos convencionais mais poderosos da América Latina. Vamos conhecer um pouco de sua história. O TR-1700 foi projetado e produzido sob encomenda para a Argentina pelos estaleiros HEW, em Kiel, Alemanha. O acordo firmado em 1977 previa a construção de 6 unidades. As 2 primeiras unidades seriam produzidas na Alemanha e as demais na Argentina, com transferência de tecnologia. Os 2 primeiros, produzidos na Alemanha, ficaram prontos em 1982 e 1983, respectivamente, sendo comissionados após testes em 1984 e 1985. Eles são submarinos conhecidos do Brasil. São o ARA Santa Cruz e o ARA San Juan. Exatamente, guerreiros. Os submarinos argentinos são os mais poderosos da América Latina até o momento. O que muitos não sabem é que os TR-1700 têm velocidade, autonomia, número de torpedos e critérios de segurança muito superiores aos submarinos da classe U-209, adotada pelo Brasil. Os TR-1700, já em 1980, poderiam adotar a AIP, muito comum nos submarinos dieselétrico de patrulha costeira hoje em dia. Até mesmo a famosa classe U-212 alemã teve seu projeto inspirado e baseado na classe TR-1700, podendo ser considerada uma versão moderna dos TR-1700. O TR-1700 é um submarino com boca de 8 metros, por isso apresenta muito espaço interno, tendo sido desenvolvido inclusive um sistema automático de recarga dos tubos de torpedos. Assim, em 50 segundos é possível você recarregar um tubo de torpedo. Isso faz toda a diferença no campo de batalha, pois o submarino poderia descarregar seus 22 torpedos de uma vez, acabar com uma frota e fugir a impressionantes 46 km por hora em velocidade submersa. É uma velocidade comparada de submarinos nucleares. Outro destaque do TR-1700 é a sua autonomia. A autonomia dele é de 22 mil quilômetros. Ele facilmente poderia ir à Inglaterra, aterrorizar o Atlântico Norte e retornar à base em Mar del Plata sem reabastecer. O TR-1700 ARA Santa Cruz fez a travessia mais longa em mergulho e superfície que um submarino convencional já fez, viajando sem parar da Alemanha até Mar del Plata. Foram 5.200 milhas náuticas em imersão e a velocidade superior a 10 nós, consumindo 260 mil litros de combustível. E, ao chegar em Mar del Plata, ainda tinha uma reserva a bordo mais do que suficiente para voltar à Europa em velocidade de cruzeiro. Outro ponto forte do submarino é a segurança. O casco de compressão é dividido em 2 e existe em ambos saídas para veículos de resgate no modelo norte-americano. Outro ponto de destaque no quesito segurança é a existência de um sistema de hidrozima, que permitiria fazer o submarino flutuar à superfície, mesmo sem ter energia para esvaziar os tanques de lastro. Enfim, guerreiros, nenhum outro submarino ou classe de submarino existente na América Latina até a presente data são capazes de repetir esses impressionantes feitos da classe TR-1700, que apesar de nunca ter estado no campo de batalha e ser submetido às condições adversas da guerra, demonstrou durante sua vida operacional que poderia ser um meio que desequilibraria a balança a favor da Argentina em qualquer guerra contra qualquer país do mundo, inclusive europeu ou norte-americano. Por hoje é tudo, guerreiros. Até a próxima!